Oi, gente, eu sou a Glace, da GM Artes e Manias. Sejam todos bem-vindos, todas bem-vindas ao canal. Esse é um canal para iniciante e eu posto aulas todas as terças, quintas e sextas, sempre às 9 horas da manhã. Se você está chegando agora de paraquedas no canal, não me conhece, muito prazer em conhecê-la, seja bem-vinda. Não se esqueça de se inscrever e acionar o sininho para ser notificada de toda novidade. E se você já me acompanha, obrigada pela companhia, verifique se você realmente é inscrita no canal. E ó, meus amores, vamos curtir o vídeo, meninas. Vamos dar like no vídeo, porque o like de vocês é o pagamento da artesã, tá? Então é assim, o nosso canal já conta com uma nova ferramenta do YouTube, que é o Valeu Demais. O Valeu Demais é uma forma de vocês colaborarem financeiramente com o canal. Ele é simbolizado por um coração que tem um cifrãozinho dentro e ó, está logo aqui abaixo do vídeo, onde vocês vão ver compartilhar, remix, vai arrastando que vocês vão ver esse coraçãozinho. Meus amores, clica nele só para ver os valores. Eu sei que tem a partir de R$ 2, tem de 2, tem de 5, tem de 10, tem de 50 e por aí vai. Você vai colaborar com quanto você puder, tá? O mínimo eu sei que é R$ 2. E, gente, o que é R$ 2 em troca do conhecimento que vocês encontram aqui? Então, se der para vocês colaborarem, eu agradeço do fundo do coração. Mas se não der também, tá tudo bem, tá? As aulas continuam gratuitas e eu continuo ensinando com muito carinho, pensando em vocês. Se não der para colaborar, não custa deixar seu like. Utilize os comentários para sugestões, para críticas, para pedir tipos de técnicas, aulas e dúvidas, tá? Porque esse engajamento também faz a diferença no canal. Então, é assim, hoje nós vamos fazer um pano de prato que ele aparentemente é simples, tá? Eu vou mostrar para vocês como fazer o pano de prato perfeito. Perfeito na escolha das cores, perfeito no acabamento, tá? Hoje nós vamos fazer esse barrado aqui, ó. Que aparentemente é simples, mas o acabamento dele tá perfeito, tá? A sua cliente mais exigente vai amar comprar. Ó, super bonitinho, fácil de fazer. Qualquer iniciante vai conseguir fazer, gastando pouco material. Pano de prato vende o ano inteiro. Final de ano é a época da gente de presentear, né? E não dá para dar presente para todo mundo, então a gente começa a fazer pacotinhos com lembrancinhas. Toda dona de casa gosta de ganhar um pano de prato. Começa a fazer o seu estoque de pano de prato para dar de presente, se você não quiser vender, porque eu tenho certeza que através de um presente que você der, esse presente vai fazer a diferença na vida da pessoa que ganhou ele. E vai voltar para você em forma de uma cliente em potencial, tá? Então, a melhor divulgação do seu trabalho é o boca a boca. A melhor divulgação do seu trabalho é a sua qualidade nos acabamentos. Para fazer esse nosso pano de prato, nós vamos precisar de um tecido para pano de prato. Você vai comprar o seu tecido do jeitinho que você costuma comprar aí na sua casa. Eu sei que tem muita gente nova chegando no canal. Tem uma aula já aqui, onde eu falo como comprar o tecido para pano de prato. Essa aula é bem interessante para quem está iniciando. Eu vou deixar o link dessa aula aqui embaixo na descrição do vídeo e vai aparecer um cardzinho aqui em cima, tá? Gente, é só clicar, já vai direto para essa aula. Nela eu dou várias informações a respeito do tecido para pano de prato. Então é assim, o meu tecido, eu compro ele a metro, é o tecido da Santa Margarida, tá? Ele é bem absorvente, ele é um tecido, ó, que tem a trama mais fechada, ele é pezinho de galinha, não sei se dá pra vocês verem no vídeo, mas ele tem uma textura,
E essa textura faz com que ele absorva mais a água, tá? Eu compro ele a metro. Cada metro eu corto ao meio e ele fica um pano de 50 por 70, porque ele de orelha a orelha ele já vem com 70 centímetros, ok? Então, a cada 1 metro você consegue 2 panos de prato. Você aproveita mais o tecido. Eu faço uma bainha estreita nas duas laterais, ele cai para de 50 cai para 47 centímetros. Então, o tamanho padrão dos meus panos de prato é 70 por 47, ok? Quem acompanha aqui o canal já viu, já sabe que eu faço 2 barrados, tá? Eu faço um barrado principal, que é aquele barrado que você olha e acha lindo e quer comprar. E eu faço na outra extremidade um barrado que é um barrado de acabamento, que eu chamo carinhosamente de barrado secundário. Ele é assim, ó, um barradinho estreito que tem na beirada um elo de tecido para dona de casa pendurar. Se você pretende comercializar os seus panos de prato, eu sugiro que você faça esse acabamento, porque, gente, pano de prato vende de qualquer lugar, dos preços mais variados, mas dificilmente você vai achar com esse acabamento aqui, tá? É assim, se você quiser aprender a fazer esse tipo de barrado, se você quiser aprender a fazer esse tipo de bainha, eu vou deixar aqui embaixo na descrição do vídeo o link da aula de 3 dicas de acabamento para pano de prato. Nessa aula eu ensino a fazer, beleza? Vai aparecer também, ó, um cardzinho aqui em cima. Gente, é só clicar, já vai direto para a aula. Conhecimento é poder, tá? Então, esse é um conhecimento gratuito, aproveitem. Para fazer o nosso barrado, porque esse barrado ele é pouco material, tá? Mas o mais importante que eu venho ressaltar aqui é que você não precisa fazer nada muito mirabolante para ter um pano de prato com excelência, um pano de prato com acabamento perfeito e que vai chamar a atenção da sua cliente. O que você precisa fazer é ter o bom gosto de combinar as Ao cores. escolher um tecido, a primeira coisa que você tem que escolher é o seu tecido estampado, tá? É o tecido com desenho. Esse é o primeiro tecido que você tem que escolher quando você vai numa loja. Por exemplo, esse aqui, ó, tá? A partir do tecido estampado que você escolheu e comprou, você vai na sua cabeça pensar nas opções de tecido que você tem em casa. É muito bom combinar. Uma coisa que você tem que ter clara, que é uma regrazinha que ajuda muito na composição, é estampado não combina com estampado, porque senão fica muita informação. Estampado, ele combina com tecido secundário, com tecido de composição. O que que é um tecido de composição? Ó, esse aqui é um tecido de composição. Ele tem uma textura, ou seja, ele tem listra, ele não é liso, mas ele não tem um desenho específico, tá? Aqueles tecidos que é tipo poeirinha, o tecido de bolinha, o tecido que tem uns zigue-zagues, esses são tecidos de composição. Tecido de composição combina com tecido de posição. Você pode fazer um barrado só com misturando as composições, mas tecido estampado não. Então é assim, se eu comprei esse tecido, eu vou procurar ver se na minha casa eu tenho tecidos de composição que tenham uma dessas cores, ou seja, o laranja, o vermelho e o verde. Nesse caso aqui, eu optei pelo verde, tá? Ao comprar o tecido, você vai também pensar se você tem a linha da cor do tecido. Se você não tem na sua casa, aqui, por exemplo, esse tecido eu poderia colocar linha branca, tudo bem, porque ele tem bastante branco. Mas é interessante também você comprar a linha que compõe o tecido, de uma das cores que compõe o tecido, que vai ajudar no seu acabamento.
Aqui eu escolhi o tecido de composição verde e como aviamento a mesma coisa. Esse aviamento aqui, gente, é uma cianinha. Em algumas regiões do Brasil, ela é conhecida como grega. Ela tem três tamanhos. Tem uma que é mais estreitinha, mais delicadinha, que é mais utilizada em roupinha de criança, em roupa de boneca. Tem essa daqui que é a média, que ela é muito encontrada, que é a que é mais encontrada e que é muito utilizada na costura criativa. E tem uma que ela é mais larga aqui. Essa é maravilhosa, só que ela é bem mais cara, não compensa utilizar em panos de prata, em peças que são peças que tem que ser mais acessível o preço, tá? Aí eu também providenciei uma cianinha verde. Então a minha composição vai ter como base a cor verde, tá? É isso que vocês têm que fazer na hora da combinação de cores. Vamos às medidas, então. Para fazer esse pano de prato, eu vou precisar de um tecido para fazer o barrado, que no assim, no comprimento, ele tenha 10 centímetros. Mas na largura, ele vai ter 3 centímetros a mais que a largura do meu pano de prato. Porque eu quero que sobre nas laterais 1,5 centímetros para fazer o acabamentozinho lateral e ficar bonitinho. Ok? Nós vamos precisar também de um tecido que eu vou fazer um acabamento aqui em cima, como vocês viram na foto. Então, eu vou utilizar o mesmo tecido que eu utilizei aqui, ó. Pode ver que eu estou utilizando sempre os mesmos elementos. O mesmo tecido que eu utilizei aqui no elozinho de tecido, tá? Que é o tecido de listra. E eu cortei um tecido que no assim ele tem 5 centímetros e no assim ele é do tamanho desse barradinho aqui, tá? Eu dobrei ele e passei e vinquei como se fosse um viés, ou seja, metade para a beirada virada para metade, a outra beirada para metade, passa e vinca bem, para ele ficar assim. A primeira coisa que nós vamos fazer é a seguinte. Aqui, ó, vocês podem observar que todo tecido tem uma faixa chamada orela, que é a faixa que fica nas laterais do tecido. O tecido que a gente compra metro, ele fica assim numa bobina. Então, numa lateral e outra, ele tem um acabamento para o tecido não desfiar. E esse acabamento a gente chama de orela, tá vendo? Essa faixa aqui, onde está mais fechada. Ela, geralmente ela tem... principalmente no tecido de pano de prato, a orela, ela é muito grossa, ela tem nozinhos, ela tem furinhos. Então, quando a gente for fazer o pano de prato que a gente virar, vai ficar aparecendo no avesso a sua orela. Ela é uma proteção do tecido? Ela é, sim, uma proteção do tecido. Mas não é legal que ela fique aparecendo. Então, o que nós vamos fazer? Você vai pegar uma régua, e nós vamos tirar a metade dessa orela. Porque a outra metade vai ficar... Por quê, gente? A outra metade nós vamos... ela vai ficar embutida na hora que você botar o seu barrado, tá? Ó, gente, desse jeitinho aqui. Verifica se ficou retinha. É só dobrar assim, ó. Pra ver se tá reta direitinha. Ó, tá retinha, tá vendo? Vou separar. Porque nós vamos primeiro providenciar o nosso barrado. Então, é assim. Se o seu tecido tem um desenho, e esse desenho tem uma direção, na parte da cabeça do desenho, nós vamos colocar uma cianinha. Então, eu já vou... cortar essa cianinha aqui, ó, do tamanho, tá? Como vocês podem observar, o meu desenho aqui, ó, ele tem
Ele tem frutas de ponta cabeça, ó, a melancia de cabeça para baixo, as outras frutas de cabeça para cima. Então, eu vou me guiar pelas bananas, que são os desenhos maiores, tá? Então, vou botar a banana para cima. Vou considerar que isso aqui é a direção do tecido. Na parte da cabeça do desenho, você vai colocar a sua cianinha aqui, ó, tá? Então, a cianinha, ela vai ficar na beirada do tecido. Deixa eu aumentar o zoom para vocês verem direito o que eu tô falando, ó. Vai ficar aqui, ó, na beirada do tecido, tá vendo? Ó, na beiradinha do tecido vai ficar a ondinha. E nós vamos costurar aqui, ó, no finalzinho da primeira onda. Não sei se dá para vocês verem, mas ó, onde está a costura. E vocês vão observar que eu estou utilizando a linha verde na linha da agulha, tá? Ó, a costura está exatamente no final da primeira então, ondinha. Então, é assim, gente, ó, já está aqui costuradinho. O que, que nós vamos fazer? Olha só, aqui está a nossa cianinha. Nós vamos jogar ela para trás, tá? E ela vai ficar aparecendo só ondinha. Quem acompanha aqui o canal já viu fazendo isso várias vezes, tá? Nós vamos passar, porque eu não vou rebater essa costura agora, porque eu vou já costurar quando nós colocarmos em cima no nosso tecido do pano de prato, né? Só que, quando for passar, cianinha é um material sintético. Tomem cuidado ao passar. Não fica muito tempo repousado sobre ele. Repousa o ferro mais no tecido do que na cianinha, senão vai estragar a sua cianinha. Tecido do pano de prato com o avesso para cima. Tá vendo aqui a bainha? Ele tá com o avesso para cima. O tecido do barrado também com o avesso para cima. Deixa eu mostrar aqui para vocês como é que ficou a cianinha, ó. Ficou só as ondinhas para fora e a parte traseira assim. Então, ele vai ficar com o avesso para cima. Você vai colocar ele aqui, ó, na beirada do seu tecido do barrado. E você vai ter que observar que o ideal é que sobre 1,5 centímetros de cada lado, tá? Para você depois fazer o acabamento direitinho aqui, beleza? Isso nós vamos fazer uma costura aqui de um pezinho de máquina. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Um pé de máquina é assim, ó. Ali na sua máquina, você vai colocar o tecido de forma que ele fique rente à parte externa do seu... Ah, deixa eu virar assim, que eu acho que assim acho que dá para vocês verem melhor, né? O seu tecido vai ficar na parte externa do pezinho da máquina. E você vai vir costurando aqui, ó, tá? Sempre conservando a beirada do tecido na beirada externa do calcador, beleza? Então, para onde que você vai olhar quando você estiver costurando? Não é para agulha, é para a beirada do tecido, tá? Retrocesso no início, retrocesso no final. Aí aqui, ó, ele tá, ó, do lado do avesso, nós vamos jogar ele pra cá. Só que a maioria das meninas tem reclamado, ah, Graça, eu não consigo jogar porque fica aparecendo, ó, o branco fica aparecendo, eu levo muito tempo. Gente, tem uma dica muito maravilhosa. A dica maravilhosa que eu tenho é a seguinte. Você vai vincar ou passar abrindo essa costura aqui, tá? Eu, no caso, vou passar. Eu gosto muito de utilizar o ferro. Ó, você vai passar essa costura aberta. Porque aí você vai dividir o tecido do barrado, o tecido do pano de prato, a costura vai ficar no meio.
a costura estando no meio, o que que vai acontecer? Deixa eu virar assim, porque acho que vocês vão ver melhor. Ó, ao dobrar, ao virar para cá, ó, a costura vai continuar no meio. Então, ela vai dividir os dois tecidos, ó, tá? E fica muito mais fácil. Ó, desse jeitinho aqui. Aí, gente, é passar e dobrar nas laterais direitinho. Nós vamos utilizar aqui alfinete. Aí vai ficar assim, gente. Então, nós vamos fazer o quê? Nós vamos costurar toda a volta e aqui na beiradinha do tecido, entre o tecido e a cianinha também, tá? Você pode fazer tudo com costura reta. Como eu tenho a facilidade da minha máquina ter ponto decorativo, eu vou fazer assim, ó. Aqui eu vou costurar com a costura reta e aqui eu vou fazer o ponto decorativo, beleza? Ó, agulha baixada, levanta o calcador e só aí nós vamos girar o tecido, tá? Se você vai continuar com o mesmo ponto, é só abaixar o calcador e continuar a sua costura. Como eu vou trocar esse ponto para um ponto decorativo, eu vou levantar a minha agulha. Porque senão, dependendo do ponto que você escolher colocar, pode ser que você entorte a sua agulha, tá? Então, é bom ter sempre este cuidado. Acho que dá pra ver, né? O pontinho decorativo que eu fiz aqui embaixo, ó. Com a linha verde. Aí agora, aqui ó, gente, agora eu vou colocar essa minha faixinha aqui, tá? A minha composição é essa aqui, simples, com acabamento perfeito. Só que para ficar tudo na mesma altura, tudo bonitinho, eu vou fazer uma marcação. Tô utilizando aqui a caneta mágica, tá? Que é a caneta que apaga com o calor do ferro. Caso você não tenha essa caneta, não tem problema. Você pode utilizar o lápis HB bem fininho, porque depois ele some no tecido. Ó, essa minha réguinha aqui é uma régua escolar comum. Ela tem daqui a aqui 3 centímetros. Você vai utilizar a marcação que você quiser. Então, eu vou colocar ela aqui, ó, em cima da cianinha. E vou riscar. Ó, essa daqui é a marcação. Onde eu vou colocar esse tecido aqui. Eu vou colocar ele aqui em cima. Exatamente aqui em cima, tá? Então, o que que eu vou fazer? Eu já vou dobrar aqui 1,5 centímetros. E vou estabilizar ele aqui. Só que... Tem sempre um só que, né, gente? Ó, vai ficar assim. Só que você pode utilizar o... alfinete, normalmente. Mas eu vou utilizar aqui a cola de tecido, porque para mim é muito mais prático a cola de tecido. Você vai utilizar o que você tiver aí. Se você tiver também aquela cola print, aquela cola de bastão, dá para usar também, tá? Que eu acho muito mais prático, gente. Cola de tecido é para isso, é para acelerar o processo. Às vezes a gente fica muito preocupada com o alfinete. Ó, eu vou colocar aqui, tá?
Primeiro eu fiz o acabamentozinho aqui do lado. Aí tá aqui, ó, já coladinho e a gente vai costurar. A cola de tecido não precisa do ferro pra ativar ela, não. Ela já cola assim, tá? Só que é bom, eu sempre passo o ferro. Só que eu sempre utilizo ferro porque o ferro, não é legal você costurar, passou a cola, costurar logo. O ideal é que a cola seque. Depois da cola seca, ela some no tecido. O tecido continua coladinho e não vai grudar na sua agulha. Para acelerar o processo, eu costumo usar o ferro, tá? Agora eu vou vir com a costura reta aqui, em toda a volta, tá? Por que a gente tem que costurar? Porque pano de prato é um tecido que foi feito para ser molhado, porque é para ele absorver a água. Então, quando você costura, não confia só na cola, você está dando segurança para sua cliente, tá? O barradinho prontinho, olha só como é que fica, uma delicadeza, sem muito frufru, tá? Acabamento primoroso, a traseira dele fica assim, ó, toda embutidinha, toda limpinha, com capricho na hora da costura, com capricho, bastante capricho, olha aqui, como é que faz a diferença uma linha verde. Tá? A linha combinando. Apesar que a linha branca combinaria com a lista branca e verde, né, gente? Tá vendo? A combinação fica perfeita. O detalhe da cianinha. Ó. Bordado abaixo. Olha só. Que pano de prato especial. Com detalhes perfeitos, acabamento perfeito, perfeição na escolha das cores, na complementação das cores. Então, essa é a melhor forma de você fazer um pano de prato perfeito, tá? Você que é iniciante vai conseguir fazer. Gente, é óbvio que se é o seu primeiro pano de prato, você vai cometer alguns erros. Mas nós aprendemos mais com os erros do que com os acertos. E essa foi a nossa aula de hoje, tá? Fiz com muito carinho, pensando em vocês. Um grande beijo no coração de todas. Fiquem com Deus e até a próxima aula, se Deus quiser.